Tem dois meio, viu? Throwing fire. Smoke. Lá no o carro, olha o carro, olha o carro. Na A no carro, left. Planta. GG. Dá tempo. Tinha uma op no chão. Vou pegar ela. Você compra uma sub e corre no fundo, você chega primeiro. Era pra dropar a M4, por esse carro no doidão, hein? Flash de fundo. X1. Tá fundo. Tá muito miado, menos 90. Bota preto, bota preto, 90. Pula e pega alto aí nas suas costas aí, ó. Tá embaixo na rampa. Ah, vai ser burro. Oxe, eu quero deixar ele. Vamos ganhar mais essa no kit. Nada B. Opa, tem B. Tudo B, descendo escuro baixo. Vamos subir, varão. Escuro baixo, vai, vai, vai que você pega, vai, John. Adianta, cavarão. Tudo meio, tudo meio, tudo meio. Vai, John, vai, John. Acabando, né? No cantinho. Joga o KM na janela aí que se matam. Vai, não, guarda isso aí. Tem 4 caras, tem ganho. Você fudeu com nós, velho. Cara, que tô, filha da puta. Cara, dá pra ter ganhado. Ah! Não ganha dinheiro. Cara, eu sei, aqui tá, eu não ganho dinheiro. Não ganho dinheiro. Que é isso? B também. Menos 52 B. Tudo indo no ar, velho.
Vai pelo meio aí, John, que eles entram varando o meio aí, B. Embaixo, embaixo. Dois. Deixa eu ficar B solo, fico com meio e dois A. B, velho. Laranja ou B? Eu vou pegar varanda então. Ou fica meio aí mais ou menos pra ajudar o B. Não dá cara fundão lá não? Não, nem esquenta, meio eu cuido também, velho. Pode ficar tranquilo. Tem mais varanda passando. B, né, não. Vai ter fundo de varanda. Tem fundo 2. C4 fundo. O último tá lá no fundo, do lado do bunker. Alto. Tá no cantinho lá, deixa ele lá quieto. Só mira pra ele não passar, sair de lá. Ele tá aí do lado. Pegar C4, cuidado pra não virar. Tá pelo meio, John. Vai pelo meio escuro alto. É assim? 5 segundos. Volta pra azul, vê se não foi verdade. Cuidado, Costa, John. Going flashback. Tô varando, hein? Cuidado, hein? Pera aí, vai no fundo, entrou fundo. Dois varanda, menos 92. Alguém tem um drone? Tá no chão, tá no chão, tá no chão. Valeu. Let's go, people. Going smoke. Incendiary. Deploying grenade. Deploying flashbang. Cadê o fundo lá, velho? 2B, vai pra A, quer dizer? Não, pode ficar tranquilo, o varanda também não. Pode estar escuro. Então espera, espera, espera. Não, não rusha não, porque você tá esperando a rushar. Tem meio. Bomba meio, bomba. O último pode estar escuro.
no cantinho, eu acho. Tá na bomba. Ele entrou pela porta aí. Boa. Dá pra dropar, MT? Vai vir fundo, hein? Sozinho. Dois escuros e C4 tá lá com verde. Ah, escuro baixo. Eles aí B, hein? Pode virar B. Eles viram como rir, pode virar B. No meio, na janela, janela MT, janela MT, mira na janela. Ah, pulou, acabou de pular. Última também, peraí. Pistola, pistola, não vai de alvo não.